mundo não dá mais nenhuma escolha. Estamos vivendo cada um em sua bolha. Humano inútil é o que vamos virar. Anestesiado, esfregado ao sofá, vomitando a desgraça, a miséria alheia. Igual um aranha tecendo sua teia, uma teia de ódio, sangue e prazer. Querem tua vida, não te deixam viver. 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 Eles dizem que temos alguma escolha. Na verdade, estamos vivendo em uma bolha. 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 Não te deixam viver. Não te deixam viver. Não te deixam viver. Não te deixam viver.